Diego, você me presenteou aqui com alguns discos, alguns CDs, aliás, eu falo disco para CD, não deixa de ser, né? E aqui eu estou vendo aqui, cara, vamos falar um pouquinho sobre eles? Vamos, lógico. E vamos aproveitar também esse gancho para falar sobre trabalhos profissionais, né? É, antes da gente falar dos discos, né, dos CDs, comenta um pouquinho com a gente. Como é que é chegar num estúdio e gravar? Você tem alguma preparação? Você faz algum estudo? Você faz algum aquecimento? Como é que é o Diego Garbim num estúdio? Entendi. Eu acho que, assim, é mais experiência mesmo, assim, na minha visão. Acho que é mais você ter a experiência de gravar e cada um vai achando ali um jeito. Mas uma coisa assim que eu sempre faço, até porque agora eu também sou recém-formado em produção fonográfica. Oh, parabéns. Exatamente. Parabéns. Então, como eu tenho um equipamento, eu às vezes me toco com fone, né? Eu gosto de tocar com fone, tocar com microfone e tal, e me ouvindo através do fone, porque eu acho que a grande dificuldade, ou talvez a grande diferença, né, de gravar é você se escutar no fone, você conseguir manter, até em termos de resistência, né, a gente sabe que o trompete é um instrumento que você precisa tá sempre pensando nisso, né, principalmente em gravação, porque imagine você gravar das 8 da manhã até as 6 da tarde, assim, com um intervalo pequeno e não pode ficar errando, né, porque você compromete todo o grupo. Hoje em dia dá para fazer alguns overdubs, né, gravar alguma coisa depois. Mas eu acho que você tem que estar sempre concentrado em saber ali bem manter o limite, do cansaço e tentar não ficar nervoso, porque principalmente a maioria, né, dos grupos que eu toco, assim, são grupos de improvisação, né, e quando você fica nervoso, você acaba travando esse lado também, né? O lado da improvisação. Já aconteceu alguma vez, Evo? Já, sim. Eu acho que comigo foi um processo muito gradativo, assim. Quando eu comecei a gravar, sempre bati um nervosismo maior, assim. Você fica aquele negócio, não posso errar. E quando você vê, a sua energia está indo para... Você está alimentando esse pensamento e não está pensando na música. E aí, com o tempo, você vai... Acho que ficando mais relax, né? Você vai. Acho que a própria experiência mesmo vai te proporcionando isso, né? Você vai chegando. Talvez hoje eu consiga já me sair um pouco melhor nesse tipo de experiência. Ainda não é o ideal, né? Porque eu acho que sempre a gente fica um pouco nervoso. Sempre vai aprender também, né? Exatamente. Eu acho que a vida toda, né? E até o dia que você consegue fazer aquilo como se você estivesse em casa mesmo, estudando, né? Mas. Eu acho que é a experiência, não tem muito uma dica para dar, não, meu povo. É mais a pessoa viver aquilo, tem, né? Tem que viver, exatamente, porque cada um reage de uma forma também, né? Talvez tem gente que é super mais frio, assim, consegue. A gente até fala, né, mais sangue frio, né? Consegue. Você fala até em apresentações, né? Não só em gravação, né? Você fala, pô, o cara vai tocar, por isso o cara nem vai tocar, parece que ele tá tocando no quarto dele, assim. Ou às vezes não transparece, né, também. Mas eu acho que quando tem um limite ali, né? Quando isso é algo que a gente fica nervoso, às vezes, porque é algo que a gente considera, né? Esse nervosismo é até bom, é algo que você considera, você tá no palco, você quer tocar, ou você tá numa gravação. Mas quando isso começa a atrapalhar a sua performance, aí eu acho que você tem que se policiar ali psicologicamente e tentar relaxar, tentar fazer as coisas da melhor forma possível e saber que um dia após o outro as coisas vão melhorando também. Você tá conseguindo, você está sendo bem requisitado para gravar, Diego? Como é que está a sua vida de músico? Em gravação, assim, eu acho que as experiências que eu tenho de gravação são mais com os grupos que eu toco mesmo, assim, né? Dificilmente eu faço gravações, vamos dizer assim, que eu sou chamado para fazer parte de um... como é que eu posso dizer, assim, como um cachê, né? Ou como, sim. Mas eu já fiz bastante participações, mas em projetos instrumentais mesmo. Projetos instrumentais. Né? Exatamente. Tá. Eu gravo uma música, né? Recentemente eu gravei com uma pianista, né, de São Paulo chamada Louise Wolde, né? Gravei uma música no CD dela.
E gravei uma música do guitarrista Guilherme Fante também. E já fiz vários tipos de gravações assim, mas gravações, eu posso dizer assim, comerciais, né? Que eu fiz poucas, assim, Publicitário, essas coisas. exatamente, não tenho muita experiência nisso não. Bacana, vamos ver, vamos dar uma olhada aqui. Então, você está com a participação nesse aqui, né? Que é o Noneto de Exatamente. Casa, do André Marques. Não, não, esse Ah, não não é do André é. Marques, ah, Esse é desculpa. o Noneto de Casa, que é o grupo que a gente, né, que é o grupo que eu ajudei Ah, a criar, tá. né, que tem composições minhas e Então, para tal. conseguir isso aqui. Site www.nonetodecasa.com.br. Só Maravilha. entrar lá. Ah, Constatações do Paulo Almeida. Exatamente. Esse é um grande baterista que eu tenho a felicidade de fazer parte do grupo dele. Esse é o primeiro CD que a gente tem gravado. Nesse CD tem a participação do Vinícius Dorim Oh, também. saudoso amigo. Exatamente. Esse também é um CD do Paulo Almeida, que é o último CD dele, acabou de lançar deve fazer uns 3 meses atrás aí. Olha, que maravilha, tá. Tudo isso tá disponível também nas plataformas digitais, né? Deezer, Spotify. Maravilha. E esse é o CD do grupo que eu faço parte atualmente, que é o do André Ah, Marques do André Sexteto. Marques, tá legal, Exatamente. olha aqui. Inclusive o Rafinha, o Sampaio, estava aqui, ele tocava no Sexteto antes de eu entrar, né? Ah, tá. Na verdade, a primeira formação foi comigo, daí eu acabei saindo, ele entrou, gravou o primeiro CD, né, que até ele mostrou aqui, e aí ele Então saiu. agora eu tenho os dois. Exatamente, agora você tem Ah, os dois. maravilha. E essa moça aqui? Essa aí é a Martina Marana. A gente fez uma participação com o Noneto de Casa, no CD dela, que foi com arranjos também do André Marques, Que bem né? O bacana, CD hein? ficou bem legal, são só composições inéditas, canções belíssimas e com arranjos também belíssimos do André. Muito bacana, muito bacana. Diego, e assim, tirando esses trabalhos, onde mais você está trabalhando? O que que você está fazendo por aí? Bom, eu toco na Big Band aqui do Big conservatório, Band né? Atuei Conservatório. exatamente. Nos 3 últimos anos estava cursando o curso de produção fonográfica, né? Como eu acabei de falar, tal, sou recém-formado, mas toco em vários grupos instrumentais, né? Enfim, Noneto de Casa, o Paulo Almeida Quinteto, toco no grupo do André Marques Sexteto, toco no grupo do. Eu vou gravar agora no começo do ano que vem, a gente vai gravar um disco bonito com cordas, inclusive, que tem um Olha. quarteto de cordas, um trio de sopros e um trio de, né, a base, que é do Fábio Gouveia, guitarrista também. Sim, Fabinho. É, exatamente, umas composições lindas dele. Maravilha. Toco no grupo do Kleber Almeida, baterista Foi também. bom. Sabia que o Cleber adora trombone? Sim, É. eu cheguei a ver ele estudando. Foi O Kleber, bom, tudo que ele pega, ele faz música. Se ele nossa. pegar sei lá, um quadro desse aqui, ele sai tocando. Ele é muito musical. Maravilha, Inclusive, a gente gravou um CD, ele acabou de lançar também. A gente fez 5 shows aí de lançamento com esse trabalho dele, que ele lançou também em LP. Olha só que legal, Lançou hein? em LP, Que porque ele é maneiro. um grande, ele, Fã. grande fã de LP, ele curte, ele faz discotecagem também. Tem vários LPs raríssimos, tal, da música brasileira, de jazz, inclusive. Ele foi para os Estados Unidos, comprou vários de Big Bands Olha e tal. só, que legal. E aí esse disco, inclusive, se não foi a última, foi uma das últimas gravações do Alan, né? Malinha, Ah, tem a saudoso lá. participação, exatamente. Olha só. E aí faço alguns freelancers, né? Faço alguns trabalhos em São Paulo, de vez em quando. Mas eu acho que os principais trabalhos são esses, assim. E você usa seu tempo assim, Diego? Você tem algum hobby, Diego? Que não seja música? Eu acredito que não. Na verdade, sim. Eu gosto muito de ler. Eu gosto de ler. Eu sempre gostei muito de ler, assim. Então, eu tenho bastante livros, e aí de assuntos gerais, assim, né? Mas eu acho que a minha vida, é difícil algum momento da minha vida, fora isso, que tá algo que não esteja atrelado à música, assim. Isso sempre, assim. Sempre gostei muito de ouvir música, de escutar, de tirar músicas, como eu falei, né? Então isso aí para mim sempre foi um negócio muito espontâneo, assim. Eu nunca me. Não é um trabalho, né, Diego? Exatamente. Não é um trabalho. Não é um trabalho, entre aspas, porque é um trabalho porque. Ah, desculpa, eu quero dizer que não dá Ah, trabalho. não dá Não dá trabalho. trabalho, é um prazer, né? Exatamente, É um não dá prazer, trabalho, é. porque
acaba sendo espontâneo, né? Eu acho que o hobby, a maioria dos músicos, o hobby é a própria música. É, o hobby é eu vir escutar música aqui e fazer alguma coisa. Exatamente isso. É, eu não consigo dizer para você uma outra coisa, não. É, Diego, quais seriam os seus compositores prediletos? Sim. Compositor, aí agora você pegou pesado. É. Eu sempre quando tenho essas perguntas assim de, né, até de trompetista predileto ou de algo predileto, eu sempre fico meio sem saber porque... Não, então vamos esquecer o predileto. Cita aí alguns compositores. Entendi. Ah, eu acho que... Eu concordo com você, porque já me perguntaram quem que é o trompetista que... Poxa vida! Para cada hora tem um que eu gosto mais, sabe? Cada fase, fase da minha vida, ou mesmo a hora do dia. Uhum. Né? Puta, agora eu tô a fim de ouvir tal cara, e esse vai ser o melhor. Exatamente. Né? Daqui 2 horas posso ouvir o outro, que vai ser o ideal para aquela hora. Exatamente, né? É sim. Mas assim, fala alguns nomes para mim. Ah, eu acho que assim, eu gosto de tudo, assim, desde Johann Sebastian Bach. Até os compositores de música popular, de jazz e tal, mas acho que eu posso citar, eu sou meio ruim de nomes, na verdade, mas assim, os grandes compositores de standards, assim, né, desde lá de trás, o Cole Porter, legal. Duke Ellington, enfim, Sam Nestico, que tinha grandes composições para Big Band, sim, né? Sim. Música brasileira, né? Tom Jobim, enfim, João Gilberto, gosto de Chico Buarque também, acho muito legal assim, as músicas, de música instrumental, né? Enfim, eu acho que é difícil falar. É muita coisa, né? Exatamente. Cara? É muita coisa. Acho que de composição e arranjo, assim, por exemplo, eu gosto muito da Maria Schneider, né? Gosto muito mesmo assim, já. Inclusive eu até tenho uns arranjos dela que eu consegui agrade para pesquisar e tal. Mas eu acho que não tem um preferido, não. O poder é o que você falou, cada hora você vai descobrindo uma coisa. Compositores de música erudita, assim, que eu já vi e falo, nossa. Enfim, Gustavo Holst, né? Uhum. Nossa, você fala que são grandes obras de arte, assim mesmo, né? Uhum. Música dos caras, o livro que chegaram. Enfim, Villa-Lobos, né? Nossa, as coisas assim. É. Os grandes compositores brasileiros, assim, como arranjadores também, Vitor Santos, foi um cara que me marcou muito, que fez bastante coisa aqui com a Big Band, né? Moacir Santos. Moacir Santos. Como não lembrar, né, do Moacir. Enfim, né, a lista vai embora. É imenso, realmente. Muito bacana, viu, Diego? Bacana mesmo. Eu sei que você tem algumas composições, né? Algumas músicas, né? Que você compôs. Uhum. Você tem algum projeto para pôr isso aqui, pôr essas composições em CD? Uhum. Você tem alguma coisa em mente, alguma ideia em mente já para transformar, para a gente ouvir suas composições? Entendi. Eu tenho projetos, sim. Agora, nesse próximo ano, eu pretendo botar em prática esses projetos, né? São dois projetos que eu tenho em mente em termos de composição. Um é um projeto que a gente já está em andamento, mas a gente acabou deixando um pouco de lado em função de não ter tido tempo para organizar e tal, que é o nosso quinteto, que é um quinteto meu e do Rafael Sampaio. Ah, tá. Que a gente tem tal, e a gente já chegou a ensaiar, gravamos alguns vídeos, mas aí na correria, como eu disse, eu estava cursando faculdade, então isso aí foi um grande... ocupou muito tempo, né, na minha vida nesses últimos tempos, mas esse é um projeto que a gente quer botar em prática esse ano, e tem composições minhas, tem composições do Rafa, o projeto é voltado para nossas composições. Que maravilha. E mais à frente eu pretendo gravar um CD meu, de composições minhas, né, com uma gig. Bem autoral mesmo. Exatamente, bem autoral. Assim, isso eu quero fazer, assim. Mas eu acho que eu estou numa fase que eu preciso compor mais, assim. Eu já tenho bastante coisa gravada com o Noneto, né, que são composições e arranjos meus, mas são coisas mais voltadas para arranjo, assim, né. E é mais voltada para o grupo também, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Mas agora eu quero me dedicar mais a isso, assim, eu quero entrar mais nesse universo de compor
algo mais para eu solar como trompetista mesmo, assim, né? E achar o meu som através disso e tal. Eu tenho um projeto, sim, acho que mais pra frente aí vão vir novidades. Daqui a um tempinho a gente já pode esperar por isso. Sim, pode esperar. Maravilha. E, assim, da onde vem a sua inspiração para compor, Diego? Eu acho que, assim, acho que das influências que eu tive mesmo, assim, sabe? Das influências... E dessa busca de você querer achar as sonoridades que você ouviu e gostou, né, na sua vida. Como eu disse, eu busquei muito eu sempre tive comigo esse lance da curiosidade, né, Gil? Então eu acho que as inspirações vêm disso, vêm de cada fase, vêm da vivência que você tem com a música, né? Isso eu acho bem legal, assim, de você registrar a vivência, assim. E nada melhor do que uma música para registrar um momento da sua vida. Para escrever a sua história. Exatamente. Quando você ouve a música, você lembra daquela época, você lembra, já vai estar atrelado, né? Então, eu acho que isso aí, acho que tudo acaba inspirando a gente, né? Família, né? Acontecimentos do dia a dia, enfim, fases da vida que vão passando, que vão se iniciando, tudo isso vai virando música, hein? Porque a música é uma forma de vivência também, de relações. Maravilha. Diego, me diga uma coisa, assim, qual horário você funciona melhor? eu acho que todo mundo funciona melhor, pelo menos eu funciono melhor de manhã. Já vi bastante gente falando que também funciona melhor de manhã. Uhum. Assim. Acho que, principalmente... para fazer arranjos e compor, até eu acho que na manhã o cérebro está mais fresco. Está mais fresco. A não ser que você tenha tocado até muito, muito tarde. É difícil, né? Mas você sabe que o Miles, ele, no Festival de Monterrey, eu tenho um DVD que conta a história do Festival de Monterrey, né? Uma pessoa que era grande incentivadora do festival era o Clint Stewart, aquele ator. Tá? Sim, sim. E diz que o Miles, ele preferia tocar em primeiro lugar. Porque geralmente a atração principal é o último show, né? Ah, sim. Então ele fala assim, não, eu quero tocar em primeiro. Mas por quê? Você é o Miles dele. Porque eu quero pegar os ouvintes com o ouvido fresco. Isso é verdade. Né? É uma coisa super bacana mesmo, sim, né? Sim, é verdade. Faz sentido. Quando você... Eu acho que a gente vai fadigando, né? De alguma forma, né? E por isso que de manhã é o horário onde que você está mais fresco ali, está descansado. Você tem o costume de acordar cedo, Diego? É o que eu falei, a gente acaba tocando às vezes até muito tarde, né? Mas eu acordo cedo porque de segunda, terça e quarta, inevitavelmente eu tenho que acordar porque tem saída Big Band. Né? E a gente acha que é a única, nós somos a única Big Band que ensaia de manhã. 8h20 da manhã, com o trompete na mão, aquecido pra tocar já. Então assim. Até o Fabinho Leal, ele fez um concerto com a gente como solista, Fabinho Leal, guitarrista. Uhum. E aí e o Fabinho, ele tem cara de que, vou até me comprometer aqui agora, mas ele tem cara que não, que é uhum. Aquele músico que gosta da noite, assim, uhum. Mesmo. E aí ele chegou no ensaio, ele falou, 8h20 da manhã, ele falou, gente, vocês tinham que ganhar 15 mil reais para ensaiar aqui, só de acordar de manhã já. Não, mas você sabe que quando eu tocava na Big Band, né? E o Marvin Stan veio fazer dois concertos aqui, né? Ele veio 2 anos seguidos, né? Uhum. E no primeiro, foi no primeiro ano isso, a gente convidou ele para tocar na Big Band, pelo menos ensaiar uma música com a gente na Big Band e tudo, né? Aí a hora que eu falei para ele que o ensaio da Big Band era 9 horas da manhã, ele... 9? Não vou tocar trompete essa hora. Exato. Aí ele falou, posso chegar às 10, 10 e meia? Falei, claro, você pode chegar a hora que você quiser. Né? Aí ele chegou 10, 10 e pouquinho e tal. Pra fazer, ele fez o ensaio com a gente, tocou aí Remember Clifford e tal. Nossa, imagina, né? Isso é incrível. Incrível, foi fantástico. Nossa. Assim, né? Mas eu me lembrei dessa história agora. Exato. Que realmente... Então eu acho que trompete... É uma questão de costume, né? O capitão falava, né? Assim, eu achava engraçado, né? Que teve uma época que as minhas aulas foram marcadas com ele às 8 horas da manhã, né? E
assim, na primeira aula ele falou assim, vamos mudar a sua aula para um outro horário, porque 8 horas não é um bom horário para tocar trompete. Sem dúvida que não. É verdade. Questão física também, o corpo. É, você acorda inchado tal, e tal. Você precisa de um tempo, né? Para estar normal, né? Se você começa a tocar assim, você já está forçando. Já está forçando, começa a inchar todo lado e tal. Mas bacana, Diego. Legal, muito bom mesmo. É, a gente chegou no último bloco da nossa conversa. Eu quero mais uma vez agradecer imensamente você ter vindo aqui, a gente ter batido esse papo, relembrado algumas coisas aí. Ainda estou bastante feliz, tá, com a sua presença aqui. E para encerrar isso aqui, essa nossa conversa, eu gostaria que você mandasse uma mensagem para o pessoal que vai assistir a gente, que está assistindo a gente agora. Legal. Bom, primeiramente, obrigado você pelo convite aí, mais uma vez. Bom, a mensagem que eu deixaria é para os, né, os estudantes de música, música em geral, é para a gente, enfim, continuar nesse caminho da música, da arte, né, da cultura, e ser perseverante, né? Embora a gente esteja passando um momento difícil, né, do ponto de vista de incentivo na cultura e tal, a gente não pode desanimar, a gente tem que ser perseverante e continuar, porque eu acho que assim a gente vai construir aí um futuro melhor nesse aspecto. E é isso aí, desejo muita música para todo mundo, muito trompete, e vamos que vamos, sempre seguindo em frente, que as coisas vão dar certo. Obrigado, Diego. Obrigado. Valeu, viu, velho? Obrigado.